ele tem 58 anos. Foi vítima, né, de colisão de moto com moto. Vinha ele e a esposa. Ele, no momento, ele encontra-se estável, teve fratura de rádio e ulna e alguns cortes profundos, mas o quadro dele está estável. A esposa está vindo na BTR da cidade de Alagoinha, que também teve, né, fratura de tíbia e fíbula. Ele vinha do sítio, em Poço Escuro, na cidade de Pilões. Quando chegou já na ladeira, já chegando próximo já ao Mix, Matheus, uma outra moto foi desviada do buraco, então enxocou com ele. Aquela via, aquela rodovia, ela não está cheia de buracos, ela está intransitável. Vi essa semana mesmo o ex-governador Roberto Paulino disse que ia tomar providências, a providência está aí. Meu pai, com 58 anos, hérnia de disco, está aqui acidentado. Minha mãe também está chegando, também acidentada, machucou o braço e a perna, e aqui nós estamos, né? Desapareceu a bolsa da minha mãe com os documentos e celular dela, e desde já peço a compreensão de todos que aquele que encontrar, por favor, entre em contato, porque a gente é conhecido em Guarabira, né? Meu pai é conhecido em Guarabira, é conhecido como Negão da Casa Wilson, o qual ele não trabalha mais lá, mas todo mundo conhece ele. Se alguém encontrar, por favor, entre em contato, que vai ser bem gratificado. 7 horas e 28 minutos, agora 7h28. Emagrecer não é uma tarefa fácil.